pessoal, presta atenção aí. Ontem estive em Goiânia recebendo o KC-390, um orgulho da empresa aeronáutica brasileira. Nenhuma linha na capa dos jornais, Estado, Folha e Globo. À tarde, criamos aqui a pensão para as mães do Zika vírus. Nada. Parabéns. Então, como vocês só querem notícia ruim, vocês vão rajar lá outro lugar, não vai ser comigo, tá ok? Lacrou, presida, ou PR, presidente da República em caixas altas, PR, como a sua turma prefere. Como é que esses jornalecos ousam não ser sua assessoria de imprensa? Salve galera, eu sou Maurício Ricardo, inscreva-se no meu canal, ative as notificações, dê o seu like ou o seu dislike e deixe um comentário. Mas vocês viram que cena bacana? Ele chega com os jornais na mão e como ousam? Eu fiz coisas importantes, ontem isso não tá na capa do jornal. Então, é uma lacração tão teatral, chega, abana o jornal e sai em grande estilo, que eu fico me perguntando, é ignorância? Tá fazendo tipo? É total falta de entendimento de qual é o papel da imprensa? Porque, gente, para um presidente ganhar uma manchete com notícia boa, tem que ser notícia boa mesmo. É, então o senhor foi lá conhecer o KC-390, mega avião da Embraer, gigante, cargueiro, com 28 unidades vendidas, e queria que abrissem isso em letras garrafais? O senhor contou que esse avião está em pesquisa, produção e desenvolvimento há anos? Que essa compra de 28 aeronaves foi feita em 2014? Quem era presidente nessa época? Eu não lembro. Que o fato de ter apresentado o primeiro avião não tem muita coisa a ver exatamente com a sua pessoa? Já, xingar os órgãos de defesa de direitos humanos da ONU. Xingar a ex-presidente do Chile, que foi torturada pelo Pinochet, cujo pai foi torturado pelo Pinochet. O que gerou uma revolta gigante no Chile. O que fez com que até gente de direita viesse dizer: eu não tenho nada a ver com isso, Bolsonaro foi muito infeliz, perdão, não me compare com esse extremista de direita. A direita chilena, seus amigos falando isso. Hashtag nos trend topics de Twitter no Chile. Bolsonaro miserable, porque a filha do Salvador Allende, que é senadora da República hoje, chamou o senhor de miserável, presidente. Tenta entender, jornal não é órgão oficial, jornal não é aquele boletim informativo de empresa que fala: nosso presidente foi visitar a mãe. Não, a pensão para as crianças com microcefalia, parabéns, bacana. São 3.100 crianças atingidas, porque a MP cobre as crianças que pegaram a doença entre 2015 e 2018, que vão ter um salário mínimo de pensão vitalícia. Muito legal, parabéns. Saiu em todos os órgãos, mas não saiu em 6 colunas, em manchete na capa do jornal, por uma simples razão. Isso não é notícia de manchete de jornal. Parabéns, são 3.100 crianças assistidas. Belo gesto, foi muito elogiado, foi muito divulgado, mas não é manchete de jornal. O mega cargueiro da Embraer é, mas não é trabalho seu. São anos de pesquisa e desenvolvimento. Não vem pegar carona. O que está deixando nós brasileiros emputecidos, no geral, é essa sua postura agressiva, essa falta de respeito com a opinião pública quando se recusa a dar explicações claras, calmas, não lacradoras sobre as perguntas que nós queremos saber, as perguntas que a imprensa tem que fazer, as questões todas envolvendo seu governo que estão em aberto, a sua verborragia que está destruindo a sua imagem internamente e a imagem do Brasil externamente. Para de falar besteira que você chama menos a atenção. Enquanto não tiver coisas bacanas, realmente bacanas, para merecer 6 colunas de manchete nos jornais, para falar em mídia impressa, que foi o seu gesto grandiloquente, aqui, o jornal na mão, quando na verdade tá todo mundo online, e se você escrever pensão microcefalia, vai aparecer lista de todos os veículos do Brasil cobrindo a sua bela MP. Parabéns. Mas enfim, quando tiver uma coisa realmente expressiva, tenta não falar besteira um dia ou dois antes, que talvez isso seja manchete. Mas se a sua besteira atacar a imagem da França, atacar a imagem do Chile, atacar ambientalistas, acusar ONG sem razão, falar que direitos humanos é coisa pra vagabundo, desculpe, mas talvez passe batido. Manda seu filho Carlos Bolsonaro ficar quieto, despeça esses blogueirinhos que não entendem nada de jornalismo e bota jornalista de verdade pra tomar conta da sua assessoria de imprensa, que o senhor vai ver resultado rapidinho, presidente. Para de levar Alan dos Santos do Terça Livre a sério, aquela fonte de fake news miserável. Manda o Ricardo Salles, seu ministro do meio ambiente que já está com o filme queimado, não dar entrevistas para extremistas da supremacia branca como ele fez outro dia.
Pronto, é fácil. Vai ser aquele período de calmaria, como acontece quando o senhor, desculpando, não desejo mal nenhum pro senhor, tá lá internado fazendo uma cirurgia e tá de boca fechada. Lembra como foi aquela uma semana que o senhor passou de boca fechada? Tem que parar com essa palhaçada, a imprensa cobriu o KC390. Mas o senhor queria mesmo que fosse lembrado que esse projeto não é seu? Que o senhor tem só 9 meses de governo? E que um avião desse demora anos para ser projetado, desenvolvido, construído, vendido? E que o contrato de venda dos 28 aviões para a FAB foi feito em 2014? Se falasse isso, o que quer dizer? Ah, estão querendo tirar do senhor o mérito e passar para quem? Para o governo? Eu não vou falar nome. É só uma questão de bom senso, meu Deus. Eu sei que o senhor tem uma parcela do público idiota que vê esse videozinho da lacração nas redes sociais e fala: olha como a imprensa maltrata meu presidente. Eu sei que esse é o jogo. Eu sei que esse é o jogo do Trump. Eu tô me fazendo de imbecil aqui, eu tô me fazendo de inocente aqui pra mostrar pra vocês como a coisa funciona. Mas não, agora falando sério, com você que me assiste aqui, nós sabemos como é o negócio. Vaporwave, isso aí é tudo cortina de fumaça mesmo. É feito de propósito. O que é mais fácil, responder perguntas ou chegar com os jornais na mão e cadê o avião da FAB? Cadê o Zika vírus? Jogar isso aí em grande estilo. E depois Carlos Bolsonaro jogar isso no Twitter ainda. E robôs, não sei lá o que, ajudarem a subir essa notícia. O que é mais fácil? Já deu! O Brasil quer respostas. Já deu! 5 procuradores da Lava Jato saíram da operação porque a Raquel Dodge acatou uma denúncia, mas engavetando a parte que falava de Rodrigo Maia e de Dias Toffoli. Isso é sério! Isso é manchete de 6 colunas! Isso é muito sério! Isso prova, primeiro, que tem gente na Lava Jato muito preocupada, sim, com a lisura. Gente da Lava Jato decepcionadíssima com a ida do Sérgio Moro pro Ministério da Justiça. Sérgio Moro, esse aqui, segundo as pesquisas, tem 25% a mais de popularidade que o senhor. Que se fosse sair numa disputa à presidência contra o senhor, provavelmente ganharia. E que por isso está sendo esvaziado pelo seu governo. Isso é o que está acontecendo. Isso é o que está acontecendo no Brasil agora. Nós queremos que o Brasil dê certo, a imensa maioria dos brasileiros. E o senhor não teria tamanha resistência se o seu ego não fosse tão gigante e o senhor passasse a ouvir o que as pessoas esperam de postura de um presidente da República. Se entender que esse discurso de opressão, oprimir, eu sou opressor, funciona na campanha, porque é uma disputa, que nem um jogo de futebol. Uhul! Uhul! Dá nele! Mas que na hora que passa isso... Aliás, por que eu não estou usando o meme? Então... Dá nele, isso acaba, quando a eleição acaba. Agora é o presidente de todo mundo. Em vez de trazer todo mundo pro seu lado e tentar nos dar orgulho de ser brasileiros, o senhor tá fazendo exatamente o contrário. Aí o que que faz? Quem não gostava do senhor fala assim: eu já sabia, eu avisei, eu já sabia. Quem gosta vai ficando em cada vez menor número, uma maioria vai se silenciando e se afastando, e o senhor vai ficar só com meia dúzia de fanáticos. Meia dúzia de fanáticos tumultuando a ordem nacional, meia dúzia de fanáticos espalhando fake news, meia dúzia de fanáticos alimentando o seu ego e te dando força pra falar mais e mais besteira lá fora, achando que tá abafando quando na verdade não tá. E a não ser que o senhor use as urnas eletrônicas pra aqueles fins escusos que o senhor sempre desconfiou que acontecesse e sempre acusou o outro lado de fazer, dificilmente o senhor vai ser eleito síndico de prédio depois desse mandato desastroso até o presente momento. Eu sou Maurício Ricardo, inscreva-se no meu canal, ative as notificações, dê seu like ou seu dislike e... presidente viu um avião! Nossa! Ah, mereço.